vem o Otero, esticou a bola para o Ricardo Oliveira na lateral da área, aqui pela ponta, vai para o lance individual, já deu o bote, já tomou a bola o Carlão. Esperou a passagem do Edilson, fez o cruzamento para a grande área, o toque de cabeça, atenção, Fred! Carlão estava ali. Pro Ricardo Oliveira, desloca-se na área, Carlão vai por baixo, afasta. De primeira para o Otero. Carlão vem para a cobertura. Otero tentou partir. Carlão jogou a bola para fora. Que passe para o Marcelo Hermes. Tenta o cruzamento. Chega Carlão para tirar. Armando a jogada para o Otero, já dispara na frente o Casares, Carlão vai para a cobertura, Carlão toca, a bola bateu no Casares, é lateral para o Democrata. Marcelo Rosa na cobertura, Otero vai levando a bola. Carlão agora se apresenta, protege e fica com o tiro de meta. Arrascaeta protegeu, mas o Carlão se antecipou e pegou a bola. Já abriu com o Mike. Caio Dias vai voltar a jogada até o Carlão. Olha o Ricardo Oliveira, cheio de vontade, chegou brigando pela bola. Apertou, ficou em dificuldades o Carlão, conseguiu se equilibrar. Esticada na frente, que passe para o Samuel Xavier, pôs na área para o Ricardo Oliveira, tirou Carlão de cabeça. Escanteio cobrado, a bola viajou na direção do Manuel, tirou bem o Carlão.
Elias, Ricardo Oliveira, tentativa de tabela, Elias põe na frente, Carlão afastou. Veio a bola lançada ali para o ataque, chegou para tirar, afastou o Carlão. Roubada de bola do Otero, Ricardo Oliveira pede pelo meio, desvia, Carlão, a bola vai para fora. Saiu o cruzamento para a área, Carlão tira mais uma.